Bate forte. Fala assim, ó. Glória a Deus. Mamãe. Mãe. Papai. Papai. Vovó. Vó. Titi. Mamãe. Mamãe. Dá um beijo na mamãe. Beijo no papai. Um beijo na vovó. Um beijo agora no titio. Na titia. Titi. Agora na titia. Na titia, outra titia ela. Agora. Manda. Titi. Manda um beijo pra ela também. Titi.